Mercadante, Mercadante, governador, agora é nossa vez de vencer. Primeira coisa que eu faria, vote em mim. Colocar segurança e... Adorei o debate. E colocar outro hospital para as pessoas que estão precisando. Vote em mim. Mais médico para as crianças. Clínico geral, pediatra. Vote em mim. 13. O governo do PSDB abandonou aqui. Nós precisamos cuidar do transporte coletivo. Meus companheiros, minhas companheiras. Infraestrutura, educação. Precisamos de transporte, metrô, né? É tirar esses menores da rua. É a melhoria do bairro. Nosso governador. Recreação para molecada, escolas melhores. 13. E fazer uma casa de recuperação para tirar esses menores e dar mais estudo para eles. Faço uma faculdade, né? Federal em Guarulhos. Eu vou de Mercadante. Vote em mim, Mercadante 13. Vote Mercadante. Nosso governador. Vote em mim que eu tô precisando de vocês. Vote em mim. 13. Eu vou de Mercadante.